Olá, gente, muito boa noite. Bruxo. É verdade? Eu achei que ele tava tirando eu do ar, gente. Olá, Zé. É sábado. Eu comecei a falar. Noite, Keila. Vocês não viram o começo da live. Eu tava falando boa noite pra vocês e eu pensei que o diretor tinha tirado eu falei, bruxo. E se eu tivesse falado uma besteira, diretor? E se eu tivesse falado uma besteira, ia ter que tirar do ar a live e começar de novo? Jesus amado, gente. Essas são as lives, tá, pessoal? Boa noite, boa noite, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. É, aqui no canal do Armarinho São José, eu sou a Carla Barbosa, sou professora da Círculo e hoje é o dia dos professores. Parabéns para todos os professores que estão aqui assistindo a aula, parabéns para mim que escolhi essa profissão de ensinar, né? De ensinar o trabalho manual, de ensinar o crochê, o amigurumi para vocês. Boa noite, Marcela, Márcia. Parabéns, gente. Muitos parabéns aí para todos nós, tá? É, oi, Sandra, a Keila, todo mundo que tá aqui comigo. Não esqueça de compartilhar a live, tá, gente? Para que todas as pessoas possam ver a nossa live. Eu tô até aqui agora dando risada por dentro. Diretor, por que você faz essas coisas Eu para mim? fiz, Ele tirou, obrigado. gente, a minha. Eu só tirei a tua coisa que eu Como é que é o nome botei. disso Eu aí? botei no navegador Como é que é o só nome disso? a câmera. Ele tirou minha televisão para me O ver o teu que eu tô falando, o retorno. meu retorno, gente. Eu tenho um retorno aqui, ó, bem aqui, ó. Peraí, aqui, ó, um retorno aqui, ó. E ele tirou meu retorno, eu achei que tinha desligado a live. É, Regiane, Rosimeire, Eunice, boa noite, boa noite, boa noite, gente. Então, olha só, nós estamos fazendo a Wandinha Adams, tá? Uma ótima para você também, Sônia. É, nós já fizemos duas aulas da Wandinha. Fizemos a cabeça, fizemos o pezinho, a perninha, trocamos de fio e hoje a gente vai subir o corpinho, tá? Nessa primeira aula. Nós também vamos ter uma aula hoje às 20 horas, que é a finalização do projeto, que é a montagem, é onde eu vou ensinar para vocês o cabelo. Eu prometi também ensinar para vocês um cabelo com fio, eu vou ensinar para vocês também, tá? É, que vai ser na próxima aula. A gente termina essa e às 20 horas a gente começa a outra, tá? Então a gente tem bastante conteúdo hoje ainda e não esqueça então de compartilhar essa live, tá? Vamos pra mesa? Não, ó, tá vendo? Diretor, ó, você tá me trollando hoje, diretor. O diretor tá me trollando, hein? Oi, Ione. Então vamos lá, gente, ó. Nós fizemos toda essa parte aqui, tá? Ó, até aqui e nós vamos fazer essa perninha aqui, ó, que fica sentadinha, tá? Sentadinha. Por quê? Porque eu quero essa perninha sentadinha aqui. Não vai poder passar, diretor. Senão você vai desligar a minha câmera. O diretor tá querendo passar ali e vai desligar a minha câmera. Ó, aí eu vou ensinar vocês fazerem essa partinha aqui, tá? Então, vamos lá. Seguinte, eu fiz na aula passada, tá? Um projetinho aqui para. Deixa eu colocar meu celular aqui. Deixa eu trocar aqui, aqui e aqui. Nós fizemos na aula passada o pezinho. Olha só, bem aqui. Então, ó, eu fiz de outra cor, porque vocês sabem que o preto não dá para enxergar. Boa noite, Rosimeire. E aí eu fiz assim para vocês. Vocês vão encher a perninha, o pezinho, né? E vão deixar aqui, ó, um dedinho sem encher, um dedinho bem pequenininho. Marise, boa noite. Um dedinho bem pequenininho aqui, tá? Ó, obrigado, Cecília. Sem enchimento. E aí, nós vamos fechar aqui e vamos fazer sete pontos. Eu já fiz uma segunda parte aqui de outra cor, pra ficar mais fácil de eu mostrar pra vocês, tá bom? Ó, aí o que que eu fiz aqui, ó? Eu vou pegar e vou fechar também igualzinho. Então, vamos lá. Só que, gente, quando vocês forem fechar o projeto, vocês vão fechar, né, igual, com o pezinho viradinho pra frente. Só que na hora de juntar, não faça como eu, tá? Ó, eu fui juntar aqui, ó, e deixei pro lado de fora a troca de fios. É pra deixar pro lado de dentro, tá? Não façam isso que a tia fez, a tia errou, tá bom?
A tia fez tudo errado aqui. Então, vocês façam pro lado de dentro, ok? Juntem as duas emendinhas pro lado de dentro. Como que eu fecho? Vou fechar aqui pra vocês, ó. Eu vou fechar com 7 pontos. Então, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Por que 6? Porque eu já tenho um pontinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu tenho 7 pontinhos aqui, tá? Ó. Deixa eu chegar mais perto aqui. Opa, desculpa. Mais perto da câmera. Aí, boa noite, Maria Helena, de Belém do Pará. Seja muito bem-vinda. Aí, eu vou juntar aqui. Gente, olha a diferença do amigurumi pro amigurumi soft. Olha como o amigurumi soft fica maior. Então, isso aqui, gente, é para mero estudo, tá, pessoal? Não é, né, nós não fizemos. É só para vocês aprenderem a juntar a perninha aqui. É, para juntar a perninha, eu vou fazer duas correntinhas, ó. 1, 2, tá? Ó, fiz duas correntinhas e vou juntar aqui na alcinha. Só que eu vou juntar na primeira alcinha, só que eu vou juntar pegando só a alcinha da frente, tá? Deixa eu ver se eu peguei certo. Pera aí, isso, só na alcinha da frente. E vou trabalhar pegando só na alcinha da frente. Fazer bem devagar, tá, gente? Ó, alcinha da frente. Eu já fiz assim de cores bem coloridas pra vocês poderem enxergar aqui, ó. Alcinha da frente. É só pra estudo, tá, diretor? Alcinha da frente, alcinha da frente... E alcinha da frente. Vou virar o meu trabalho e olha só. Olha que legal que ficou. Tá aparecendo todas essas alcinhas aqui. Eu vou trabalhar pegando elas, ó. Então, eu venho, vou puxar ali meu fio. Tem que ficar bem apertadinho. E ponto baixo. Vou pegar nas alcinhas que sobrou. Oi, Ana Cláudia. Maria Helena... Ó, bem devagar, tá? Ó, só na alcinha da frente. Da alcinha, agora na alcinha da frente também, né? Que aqui seria na de trás, mas como nós estamos trabalhando na frente, ó. Aí eu venho aqui e vou juntar também em uma alcinha, ó. Aqui e aqui. Desculpa, gente. Ó. Mesma coisa aqui. Vou pegar a alcinha da frente. Nossa, me deu uma espirração. Alcinha da frente. Alcinha da frente. Ó. Então, eu venho pegando aqui. Essa carreira, a gente tem que ficar com 30 pontos, tá? Vocês têm que vir contar, né? 30 pontos. Virei o trabalho, ó, as alcinhas que sobraram, vou entrar aqui pegando as alcinhas, ó. Fazia muito tempo que a gente não fazia essa perninha. Quem é da época dessa perninha, levanta a mão. Foi uma das primeiras perninhas que eu ensinei pra vocês, né, pras aluninhas aí... Das lives, das nossas épocas de pandemia. Boa noite, Ana Paula. Ó, e aí eu venho pegando aqui. Ó, cheguei aqui e fiz mais o último ponto aqui. Olha como vai ficar, gente, ó. Ela fica exatamente assim, ó. Lá, a Marisa dessa época. Ó, estão vendo? Então, a gente faz todo esse trabalho e ele fica aqui mais fechadinho. Boa noite, Vera. A Rosimeire também é dessa época que nós estávamos aprendendo juntos, né, Rosimeire? Que eu era professora que tinha, como é que é? Começando as lives com vocês, né? Então, olha só, aí eu vim aqui, ó, e dei toda essa volta. E vou marcar o último ponto. Então, esse é um jeitinho que a gente faz quando nós queremos deixar a perninha fechadinha aqui, tá? Só que, gente, lembrando, tá? É, boa noite, Ivone. Trocando as carreiras.
Uma em preta, uma em branco. Uma em preto, uma em branco. Uma em preto, uma em branco, tá? Não pode esquecer disso, tá bom? Aí nós vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Nossa, aumentou muitos pontos aqui. Então, o que eu vou fazer? A Márcia também. Eu não vou desmanchar, vocês sabem disso, né? Vou vir aqui e vou simplesmente fazer uma diminuição aqui, ó. Vou fazer uma diminuição e vou fazer uma diminuição aqui. Ok? Não vai ter problema nenhum. Oi, Ivone, você tá em Florianópolis? Eu vi mesmo que você tá com a família aí. Não vai dar problema nenhum, ó. Fiz diminuição para não precisar desmanchar e fiquei com meus 30 pontos, tá? Lembrando em trocar o fio. Quando eu falar que não é mais para trocar o fio, eu falo para vocês. Nós estamos, gente, na carreira 27, tá? Que nós fizemos aqui. Fecha a perninha com 7 pontos e fazer as duas correntinhas e dar toda a volta para ficar com 30. Aí, o que que vocês vão fazer, ó? Da 27 até a 32, vocês vão fazer 30 pontos. Então, vocês vão fazer agora aqui várias carreiras, tá? 27 até a carreira 32. Obrigado, Ivone! Então, nós temos aqui da carreira 27 até a carreira 32, eu vou fazer com vocês aqui com 30 pontos, que é o corpinho, tá? Ainda aqui é troca de fio, tá bom, gente? Ó, uma carreirinha de fio preto, uma carreirinha de fio branco, uma de preto e uma de branco, tá? Porque ela está de meia calça, nós não podemos esquecer desse detalhe que ela está de meia calça, tá bom? Pra ficar bonito o trabalho, ó. Também não podemos esquecer que precisamos encher a peça antes de fechar, tá? Porque senão você chega lá na metade do corpinho e fala, meu Deus, não enchi a perninha. Tem que desmanchar tudo e começar tudo novamente. Então, vamos lá, ó. Então, eu venho e vou fazendo assim, ó. Exatamente assim. Olha que legal. Então, ele vai subindo o corpinho, tá? Então, vamos lá. Beleza? Ó, cheguei aqui. Então, ele vai ficando assim, tá? Vamos chegar aqui e parar aqui pra vocês poderem ver. Ó. Parei. Faz de conta que eu tô na meia calça. Olha que legal que fica. E aí, gente, você vai trabalhar da 27 até a 32, trocando as carreiras, como eu falei, uma preta, uma branca, uma preta, uma branca. A partir da 33, você vai deixar só preto, tá? Que é aqui do corpinho dela, ok? Então, vamos fazer de conta que eu já cheguei na 33. Aí, eu vou fazer uma carreira em preto, né? Aqui. Eu vou até trocar de cor de fio aqui pra vocês poderem ver. Pra vocês poderem olhar aqui, ó. Vou trocar por essa cor. Aí, eu vou trocar aqui, tá? Aí, vocês vão fazer a carreira 33 em preto. E também a 34 em preto. Só que a 34 vai ser feita em bló. Então, eu vou fazer aqui, ó. A 34 em bló, tá? Vou trocar o fio pra vocês poderem enxergar bem aqui. Quem tá chegando, quem for ver depois esse vídeo, né? Como que troca o fio. O fio não, como que fica em bló, tá bom? Então, vamos tirar aqui o rosa, vamos colocar o azul agora aqui. Então, a carreira 34 é em bló. Então, o que que você vai fazer aqui, ó? Vai vir aqui e vai pegar só na alcinha de trás, tá? Então, bló é pegando na alcinha de trás, ok? Olha só. E aí, você vem trabalhando aqui, ó, fazendo só na alcinha de trás, ó. Que é onde nós vamos fazer o vestido, tá? Então, eu vou fazer um pedacinho aqui, porque eu vou ensinar também pra vocês o vestido. A saia, né? Na verdade, ela tem um vestido, né, gente? Como a gente tá fazendo inteiro, a gente faz esses trabalhinhos aqui. Porque ela, na verdade, ela usa um vestidinho de corpo comprido. Então, a gente fez aqui, né, um vestidinho de corpo comprido pra ela.
Então, a gente tem que pensar em tudo quando nós estamos fazendo, reproduzindo um projeto, né? A gente tem que olhar o desenho, olhar o projeto, olhar como ela tá de vestido. Obrigada, Ivone, um beijo pra ela também. Um beijo, Gersi, um beijo enorme pra você. Aí, cuida bem da Ivoninha aí, hein? Leva ela pra passear bastantão. Ó, aí, como a gente tava falando lá do trabalho, a gente precisa olhar bem antes de começar, né? Como eu queria fazer um trabalho enxuto com vocês, eu poderia ter feito o corpinho dela inteiro e feito o vestido por cima. Mas como eu queria fazer um trabalho mais agilizado, o que que eu fiz? Eu fiz essa carreirinha em bloco aqui pra gente poder pegar a saia dela. Que, na verdade, se você olhar aqui, ó, ela é um vestidinho de corpo comprido, né? Ó. Ok? Então, vamos aqui agora. Cheguei aqui, vou marcar meu último ponto, que é minha carreira número 30. E agora, realmente, nós estamos chegando no corpinho. Porque agora, o que que nós vamos fazer? Vamos começar a diminuição. Carreira 35, 3 pontos e uma diminuição que dá 24. Vou fazer com vocês aqui, tá? Ó, 3 pontos e diminuir. Novamente, 3 pontos. Ó, vou dando a volta. Fazendo um traçado e ouvindo. Eu tô vendo que você tá aí. Oi, Rodriguinho, você acredita que é a Ju? Sabe a Ju lá do lavador? Tá fazendo contrapiso na casa dela? Olha lá, você tá vendo? Trabalhou ontem de noite, trabalhando hoje. Essa mulher é muito trabalhadeira, gente. Ó, então venho. 3 pontos e uma diminuição. Ó. Aí eu venho. 3 pontos. Deve estar muito cansada. E uma diminuição. 3 pontos, ó, e uma diminuição. Então, cheguei aqui, ó, eu tava com um ponto a mais aqui, tá? Que eu não contei. O que que eu vou fazer? Eu não vou me descabelar, não. Eu venho aqui, um ponto não vai fazer diferença nenhuma, vim aqui e diminuir, tá? Então, olha só. Aí, eu vou fazer, agora eu vou subir esse corpinho, né? Tudo isso aqui, não é mesmo? Então, vamos lá, ó. Agora eu vou falar pra vocês aqui, não vou fazer, tá, gente? Daí vocês vão me falando se tiver alguma dúvida. Então, agora, da carreira 26 até a 27, é ponto sobre ponto. Por quê? Nós estamos subindo o corpinho. Então, eu tenho aqui 26 e 27, ponto sobre ponto. Aí, a 38... Opa! Tô falando errado, gente. A 36 e a 37, 24 pontos, tá? Então, a 35, 3 pontos e uma dime que dá 24, 36 e 37, 24 pontos. Obrigada, Geni, ó. Eu falei só pra ver se você estava atenciosa, né, diretor? Você estava prestando atenção na aula. Exatamente. É isso. Eu não errei, não. Eu tava vendo se você estava prestando atenção na aula. A 38, 2 pontos e uma dime que dá 18, tá? Aí, ó, o pescoço aqui, gente, ó. Dá 39 a 41, 18 pontos. 39 e 41, 18 pontos. Aí, gente, o que que vai acontecer? Vamos falar um pouquinho aqui, ó. Antes de vocês fazerem a carreira 39 até a 41... ali na carreira 38, vocês já vão começar a encher esse projetinho aqui, tá? Então, vocês vêm e aí vocês vão pegar e vão começar a encher ali na carreira 38. Vão fazer a 39 até a 41 com 18 pontos. Aí, pessoal, vocês vão fazer a 42, que o pescocinho tem 42 pontos, tá? 12 pontos. Um ponto e uma dime que dá 12. Então, na 38 você enche... Aí faz 39 a 41, 18 pontos. 42, você faz um ponto e uma dime que dá 12. E aí dá 43 até 53 pontos sobre ponto, tá? Que é o pescoço.
Aí você vai vir aqui, ó. Eu cortei o fio, não devia ter cortado. Você vai vir aqui, vai fechar aqui em cima. É, vai colocar um palitinho, ó. O meu é um hashi, tá? Ó, vai colocar o hashi e vai fechar aqui em cima com o anel mágico invisível, tá? Ó, então vamos fazer aqui, ó. Eu não sei por que que eu fui cortar o pontinho aqui. Mas se você não quiser fazer o anel mágico invisível, você vai vir aqui, ó. Tô até com um fiozinho aqui, você pode fazer exatamente isso aqui, ó. Tá, ó. Todos os jeitos dá certo. Carla, eu não estou mais, não estou, como é que é? Eu não estou mais, estou ligada ainda, tá bom? Ó, aí você vai vir aqui, ó, deixa eu dar o nó. Aqui, e eu vou fazer um acabamentozinho aqui rapidinho, só pro palitinho não sair de dentro. Ai, adoro, Ivone. Rodrigão que tá com vontade de comer sushi. Ontem ele falou assim, com uma vontade de comer sushi. Ó, aí eu venho e dou um nozinho. E agora vou fechar aqui. Peguei um linha de bordado mesmo, tá? Ó, venho e... Olha só, só pra fechar. Ó. Porque vai ficar dentro da cabecinha, mas é bom fechar por causa do palitinho, né? Aí você vem, ó. Tá dando pra ver, diretor? Ó. Porque eu cortei o fio, não sei porquê... Mas eu vou, ó. Então, quando acontecer isso, você faça isso, tá, ó. Vocês não vão acontecer, porque eu não sei porque que eu cortei. E aí, eu vim e fiz isso. Tá bom? Venho, escondo o fio aqui dentro do pescoço. E final, acabou. É, boa noite, Maria Aparecida. E aí, você vai estar com o pescocinho prontinho aqui pra colocar na cabecinha. Vamos lá que eu vou passar a receita do braço pra vocês, tá? Então, vamos lá. Braço. Nós vamos colocar 6 pontos no anel, aqui. Depois, na segunda carreira, 1 ponto e um aumento que dá 9. Na terceira, 9 pontos, tá? Aqui a gente tá usando rosado, é o amigurumi soft rosado, o mesmo tom de pele do rostinho. Daí, dá 4, gente, até 17... 9 pontos, tá? E a gente vai costurar ela, ó, bem na altura aqui, ó, do pescoço. Quando começa o pescocinho aqui, eu vou costurar o bracinho, tá? Bem aqui, ó, ok? E aí, você vai trocar pro fio preto. Então, na carreira 4 até a carreira 17 é o fio preto. Se eu for costurar o pescoço na cabeça, faz desse tamanho mesmo o pescoço? Não, Keila, você faz menor, né? Porque senão não vai segurar. Se você for costurar o pescoço na cabeça, faz o quê? Umas 2 carreiras, 3 no máximo, tá bom? Senão, não vai dar certo. Agora, eu vou pegar pra vocês aqui, como é que fala? O babadinho, né? A golinha da blusa dela. Essa golinha tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ela tem 18 pontos, ó, e eu fiz... 3 carreiras, tá? De ida e volta aqui. 3 carreirinhas, tá, gente? Não, mentira. 2 carreirinhas de ida e volta aqui. E depois, quando eu terminei aqui na parte de baixo, eu passei uma carreira na volta toda dela, fazendo ponto baixíssimo. Então, eu vim aqui, ó, coloquei 18 correntinhas, voltei em cima com 18 pontos baixos, segunda carreira, 18 pontos baixos. Quando eu terminei aqui, ó, deixa eu ver... Quando eu terminei aqui, eu vim, fiz uma carreirinha de ponto baixíssimo, dei a volta, ponto baixíssimo, tá? Pra chegar aqui e colocar aqui que nós vamos colar. Quem quiser pode colar, quem quiser pode costurar, eu vou colar depois com vocês, ok? E aqui, essa parte aqui, da golinha dela. Aqui também ficou uma golinha fake news, mas ficou bem parecida, né, com o projeto dela. Agora, a gente vai pra saia. A saia, pessoal, eu vou fazer com vocês um pedaço aqui, para que vocês entendam direitinho. Então, deixa eu pegar uma tesoura. A saia, a gente vai fazer lá na carreira em bló, ó, pegando da parte de trás, tá? Aqui, ó. E vai fazer um ponto e um aumento na volta toda, tá? Então, nós estamos aqui na carreira com 30 pontos... Então, nós vamos ter, ó, um ponto e um aumento. Então, nós vamos ter um total de 45 pontos. Ó, um ponto e um aumento.
um ponto e um aumento. Nós não podemos fazer saia muito rodada, porque o vestidinho dela é reto. Nós estamos colocando esse ponto e um aumento só porque o quadril dela é um pouquinho mais largo. Porque a Vandinha, ela é bem retinha, ela é bem magrinha, né? Então a gente não pode colocar muito aumento aqui. Então nós temos, oi Renata, nós temos aqui um ponto e um aumento na volta toda, tá? Isso na carreira 34. Ó, beleza? Ó, vou fazer aqui com vocês para que vocês vejam como é que faz. Então nós vamos ficar com um total de 45 pontos. Eu não vou fazer aumento em tudo, só que eu quero chegar com vocês ali e fechar, né? Para mostrar para vocês. Ah, mais uma coisa, eu vou voltar, depois eu mostro para vocês ali, tá? O que que eu quero falar, porque senão ela fica do avesso, tá bom? Só um minutinho, deixa eu chegar lá, eu falo para vocês como é que tem que fazer. Porque no começo que eu fazia amigurumi, às vezes minha saia ficava do avesso e eu não sabia por quê, tá? Depois que eu fui ver, que a gente vai pegando jeitinho, né? Então, tô chegando aqui, tá, gente? Faz de conta que eu fiz um ponto e um aumento. Vocês vão fazer. Ó, cheguei. Então, como é que eu sei que a minha saia vai ficar pro lado direito? Eu sempre vou trabalhar com o pé virado pra lá, tá? Com o corpinho, ó, aqui, ó. Corpinho virado pra mim, ó. Tô aqui, corpinho virado pra mim. Porque daí, a hora que eu descer a saia, ela vai ficar do direito, tá? Olha só. E vim e vou fazer isso. Então, sempre o corpinho virado para mim. Mais uma coisa, eu falei para vocês aqui, mas antes de encher o corpinho, você pode cortar o fio aqui para onde eu falei lá na carreira 38, faz a saia primeiro, depois enche, tá? Fica mais fácil. Aí você vai vir aqui, ó, e vai juntar o fio bem aqui, ó, e vai continuar trabalhando aqui. Deixa eu contar quantas carreiras vocês vão trabalhar agora ponto sobre ponto. Só um minuto, ó. E vai vir trabalhando. Aí você vai fazer aqui, ó. Deixa eu ver. Papá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vai fazer 10 carreiras de ponto sobre ponto. Então quer dizer que você tem um total de 11 carreiras, tá bom? Contando com a carreira de um ponto e um aumento, ó. Aí você vai vir e vai continuar trabalhando aqui. Ok? Aí você vai cortar o fio, vai esconder o fio e prontinho, você está aí com o teu projeto da Vandinha, né? Corpinho pronto, bracinho pronto, golinha pronta. Agora só vai faltar a montagem do projeto. Diretor, foi você que colocou lá aí, diretor. Então, gente, olha só. Finalizamos aí a nossa parte de toda a receita, né? Vocês estão aí com todas as receitas prontinhas. E hoje, agora, daqui a pouquinho, às 20 horas, a gente volta novamente para fazer a montagem da cabeça, tá? Um beijo e até daqui a pouquinho.